que saiu de depressão, foi curada tudo, porque a gente já foi sete países e quase o Brasil inteiro. Então, muitas pessoas a gente já conhece, assim já testemunharam para a gente. A gente fica alegre, mas a responsabilidade é maior do que tudo. E tudo começou foi um voto com Deus. Eu fiz um voto com Deus. Antes de conhecer minha esposa, eu fiz um voto. Eu entreguei uma oferta alta no altar. Mano. Por isso que eu falo para você: o altar ele nunca toma. Essas pessoas que falam de Ofertar a igreja, fazer um voto com Deus. Elas não tem a noção do poder que tem de você fazer um voto. eu me lembro que eu fiz o voto, que eu peguei tudo que eu tinha. Vim, meu pai, eu peguei até um dinheiro com meu pai emprestado, um cheque. Depois eu, ele brigou meu comigo. Deus. Queria até brigar. Aí ele brigou comigo. É, você pegou o dinheiro pra dar pra igreja, não sei o que. Eu falei assim, mas o dinheiro é meu, né? Eu pedi emprestado, meu dinheiro é meu. Mas hoje eu... Eu, eu colho o fruto, né? Que eu falei que eu queria uma família no altar, né? E nesse voto eu falei assim: senhor, eu não quero dinheiro porque eu sei trabalhar. Eu tenho duas pernas e dois braços. Mas eu quero uma família no altar. Mas eu não sabia que ia me dar essa família do altar mesmo, entendeu? Eu queria uma família porque eu achava bonito. Todo mundo da, tinha uma família e a minha, na minha família todo mundo da família é e eu queria ter uma família entendeu e eu sim. falei eu voto com Deus falei Deus eu quero ter uma família do altar porque lá na minha casa na minha família todo mundo tem separação brilho. não é ninguém eu, os filhos são jogados para lá e para cá mas eu quero ter uma família do altar e aí realmente Deus me deu uma família do altar mesmo a gente já tinha um problema né de relacionamento mas eu queria ter um relacionamento alguém na direção de Deus que é muito importante sim isso. sim e hoje a gente colhe esse fruto aí que são a minha família, hoje a gente pregando o evangelho